Bom dia, trader! Tudo bem? Hoje, 10 de janeiro de 2022, e começa mais um Bom dia, no trader! Ao meu lado, acertei o lado, Fábio Dávila. Bom dia, Fabião! Bom dia, Felipe Vasconcelos. Bom dia, pessoal que acompanha a gente pelo bom dia nas manhãs de segunda a sexta. Quem assiste também, né? Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite para quem assiste em outro momento. Tudo bem com vocês, pessoal? Tudo, né? Eu gosto muito dessa sua pergunta retórica, né? Uma pergunta retórica, se tratando de uma live, <laughs> a gente tem um delay. Eu gosto muito, Fábio. Já tá, já tá virando uma marca, sabia? Gosto. Porque? Por quê? Por quê? Não entendi. Não, é brincadeira, porque quando tu fala assim, tudo bem com vocês, aí tu fica igual agora, né? Aí tu ficou um pouquinho porque não vem a resposta, né? Porque... Ah, claro, mas isso é para estimular a pessoa a responder para si mesma. E sim, preferentemente sim, sim. que as pessoas respondam, tudo bem, Fábio, está tudo bem, independente do horário que elas estão assistindo. A melhor conversa é aquela que a gente tem com a gente mesmo, Felipe. Verdade, profundo, como sempre. Mas eu acho engraçado, eu acho não, que é curioso. Sim, <laughs> sem problema nenhum. Não, é, é só para é é, deixar claro que eu não estou confundindo, esperando que alguém realmente vá me responder. Né? É, <laughs> é dando tempo para o trader responder para ele mesmo. Sim, eu entendi. Eu ia ficar até mais em silêncio dessa vez, brincando, né? Mas uhum. é, é porque é uma live. A live, quando a gente fica muito quieto, dá a sensação de que tem é algo de errado. É, é curioso. E, e tem um delay, eu não sei exatamente qual é o delay. Em torno de 10, lembro, a 12 se... aqui, né, 10 a 12 segundos aqui entre a gente conversando e o YouTube. É que eu acompanho o YouTube aqui do lado e quando está ah. na nossa contagem regressiva, eu dou uma olhadinha, dá de 10 a 12 segundos. Dá 10 a 12. De delay. Ah, pô, e 10 a 12 no ao vivo é, parece dois minutos, né? Opa, é, é só uma certeza. brincadeira, obviamente. Com certeza. Mas mesmo assim, tá bom café, dia, gente. Já. <laughs> Não, já tomei meu café. <laughs> bom dia, boa tarde, boa noite. Já tomei meu cafezinho de hoje. Tanto é que eu já estou aqui energizado, né? Já atendi um monte de gente querendo comprar plano da Ford Trading, querendo se informar mais sobre a Ford Trading. Está sensacional. Maravilha. Né? Sensacional. Muito mesmo. bom. Isso aí. Boa. Energia positiva. Vamos para frente. Eu não vou brincar mais contigo hoje, não. Eu vou brincar só à no noite agora. Tranquilo. <laughs> eu vou brincar. Foi, foi ao vivo isso aqui, né, pessoal? Foi ao vivo. Já sabem, né? Eu vou brincar só depois do pregão. E que Toscaninha nos abençoe hoje. Que a Toscaninha seja maravilhosa. Fabio, sexta-feira. Sorte que eu dei de não ter operado. Essa tal sorte, Fabio, eu falo muito de sorte como competência mais oportunidade. E eu tô lendo um livro é, que. Tá incrível que é a psicologia financeira e cara, ele traz o autor o conceito de sorte que ele tá. Ele tá já me ele, ele já me convenceu de um outro aspecto da sorte e já me convenceu. e Eu vou trazer é, para quem nos acompanha aqui, os futuros esquadros que são nossos seguidores aqui no, no YouTube e também para o nosso esquadra. tô pensando mesmo agora colocar um projeto que eu tinha no ano passado que vai ser o Flood Floodbook, não sei. Depois a gente bate martelo nesse termo, mas uh, é um vídeo, uma, uma espécie de vídeo, vídeo, aula uma vídeo uh, eu comentando sobre um determinado livro, tá? E eu quero fazer desse livro, esse livro é fantástico. Ele fala de sorte, justamente de estar no lugar certo na hora certa ou não estar no lugar certo na hora certa. E eu me vi um pouco assim na sexta-feira. Eu estava, eu estava no lugar certo na hora certa, ou seja, não estava na frente do gráfico quando deu a entrada. Ah, foi payroll, mas nada tem a ver, a gente Sim. vai mostrar. O fato é que a maioria dos esquadros saíram no loss na sexta-feira, Fábio, foi isso? Foi, foi, foi isso. Foi um dia bastante volúvel, né? Eu, consigo, eu costumo, inclusive, a, a, a usar esse termo que não é muito usado no mercado financeiro. O pessoal sempre fala de volatilidade, né? mas o termo volúvel, se você uh, procurar no, no dicionário, ele fala exatamente sobre aquilo que muda de direção, né? Porque o volátil ele tem uh, movimentações amplas, isso é ser volátil. Agora, quando eu falar de volúvel, nós estamos falando de um índice ou de um dólar que mudou a sua tendência, ou seja, iniciou numa tendência de alta, veio para uma tendência de baixa, foi de novo para uma tendência de alta, então isso é ser volúvel. E essa mudança de tendência, ela pode ocorrer sem ser volátil. Por exemplo, o índice pode ficar num range pequenininho, superando um pouquinho a sua máxima, superando um pouquinho a sua mínima. Mas ontem, talvez até influenciado pelo payroll, ele foi volátil, ontem não, na sexta, ele foi volátil e volúvel. Né? Mas, cara, você na hora que está ali vendo o seu candle, vendo o preço invadindo a sua região de operação, não tem como saber obviamente o próximo candle o que, que ele vai fazer o próprio candle que você está olhando daqui a pouco o candle está mostrando né Felipe um candle de reversão você está ali preparando falta 10 segundos e daqui a pouco ele inverte e volta a ser um candle da cor no é. é, um movimento diferente que você esperava então assim não tem na sexta-feira alguns desligaram o filtro de amplitude assim como eu para operar um Brunello com 405 pontos, eu acho que tinha de amplitude, porém o filtro de horário já tinha sido superado. E sendo um Brunelo, nós tínhamos uh, pelo menos duas parciais antes dele enfrentar o rompimento. né? E eu e alguns fizemos esse Brunelo, a gente foi estopado. Aí depois veio o payroll. Eu esperei algum tempo depois do payroll para operar novamente e, e novamente mais um stop, mas faz parte. Faz parte. Né? Vamos, vamos, vamos falar vamos. disso no gráfico, Fábio? Primeiro eu vou mostrar vamos, o sim. diário. A gente vai apresentar o diário do Fábio. Vocês viram que na thumbnail, na foto de capa do YouTube desse bom de a gente trouxe dessa vez o resultado do Fábio, não foi o meu resultado. Eu ficaria, eu fiquei num 0x0, zero zero, então poderia até ter botado um 0 a 0 porque os resultados vem vindo meus ali. Mas enfim, nós dois que fazemos o bom. É, ma, mas então é importante pode... porque porque a gente está acompanhando a longo prazo também os teus resultados no S1000. Então, é importante deixar claro né, que esse resultado Exato. foi o meu resultado no S500 e não o teu resultado no S500. Exato. Acho que tem que mudar. Depois a gente muda. Nossa a equipe muda isso mole, deixa certinho, deixa 0 a 0 que foi 0 a 0 e vamos em frente. Fabião, vou mostrar agora a tua tela. Ó, só, só um detalhe aqui: o Presto fala, o Presto ele é, ele tem uma, uma linha mecanicista de pensamento? Presto, tá resolvido. Pronto, agora tá do lado certo. Também tava, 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 tava estranho, tá? Eu ter que. A gente ficar em lados de diferente. <laughs> tá tudo certo. Esses toques malucos tá resolvido. Vai lá, Fabião, é contigo. Bom, então aí, pessoal, como eu comentei com vocês, né? Eu já rapidamente dei um panorama de como foram as duas operações que eu fiz na sexta-feira, dia de payroll, mas, cara, vamos dizer assim: ah, vou ficar com medo, não vou operar. Cara, os últimos três payrolls que a gente operou foram lindos. Foram payroll de game. Foi payroll, da gente deu fazer dois RRs e meio. Então, assim, não tem, você tem que operar. Você vem seguindo um padrão de fazer a operação, você opera. Então, aqui, por exemplo, eu gostaria de mostrar meus comentários. Ó. O que, que acontece aqui, a parte importante? Não sei se está bem claro para o pessoal. Deixa eu tentar maximizar a tela aqui para melhorar um pouquinho. Tá? Então, no contexto, ou seja, eu explicando para mim mesmo o primeiro trade, foi um Brunello sem os, os 450 pontos de rompimento, porém a amplitude dava para as duas parciais. Entrei com 10 contratos, ou seja, também fui, fui relativamente prudente, porque o Brunello, no nosso trade system, ele habilita a fazer uma entrada com um lote de confiança que é o lote em que a gente mais opera contratos numa única entrada, né, que seriam 20 contratos. Porém, como não havia ainda amplitude, eu sei dos riscos, que os riscos são maiores quando não há amplitude, então eu resolvi operar com 10 contratos. Né? Eu entrei com esses 10 contratos e coloquei uma piramidada com 10. O índice pegou a minha primeira parcial, não pegou a piramidada, ele voltou um pouquinho subiu de novo era uma operação de compra pegou a piramidada para daí cair e inverter a tendência então assim é, vejam que para um, um Brunello o resultado aqui até não foi né porque eu tive essa prudência de entrar com menos contratos entendendo que eu estava infringindo um dos filtros né, então é, é, eu tenho aquele lado meio conservador cara é um Brunello mas não tem 450 pontos ainda vou fazer vou a gente tem feito isso antes da amplitude, quando dá um brunelo e se esse brunelo me dá uma entrada que eu consigo visualizar que eu tenho as duas parciais antes da máxima ou da mínima do dia, a gente opera mesmo assim, tá? E depois disso, a próxima operação, tá? Também foi um brunelo já depois de inverter a tendência, ou seja, passou a ser uma operação de venda, ó, lado V, lado venda, tá? Foi novamente um brunelo eu operei dessa vez com cinco contratos, ou seja, eu tive que ser mais prudente ainda, porque eu já estava uh, com o loss, aquele loss que vocês viram ali de 500 e poucos reais, tá? E eu ainda houve logo logo do payroll, Felipe, que o payroll fez aquela movimentação louca, uns dois, uns dois ou três candles depois do primeiro, aquele houve uma operação, deu uma entrada, mas eu preferi esperar. Então é. eu esperei que Eu esperei 10 candles. Daí, tipo assim, cara, mas isso é uma regra? Tu sempre espera 10 candles? Não, eu fiquei esperando, e quando deu um brunelo, eu fui contar, depois, depois, hoje de manhã eu contei. Tinha dado 10 candles. Mas aí por que, que eu entrei? Novamente, porque é um brunelo, uma relação risco-retorno extremamente favorável para o trade. Como eu já estava negativo, eu acionei novamente a questão da prudência e entrei com 5 contratos apenas. E. Uma coisa que já faz parte do meu trade system é muito difícil já para mim operar sem piramidar. Então eu coloco a piramidada e, novamente, ele pegou a primeira parcial, pegou a piramidada, voltou tudo e me estopou com mais 590 reais Então, isso resultou no nos 1.170 de sexta, que a gente já viu aqui no início. Tá? E o mês de janeiro. Por enquanto, vamos negativo nessa arrancada aí com R$ reais. Esse é o panorama. Sim. Mas a gente tem um mês inteiro ainda para operar. Exatamente, falta muito tempo. Fabel, é, vamos mostrar isso no gráfico, mostrar um pouco do que claro. aconteceu uh, no gráfico. Vocês, eu queria trazer algumas coisas uh, para cá. Deixa eu ver se eu consigo botar na tela. Deixa eu ver se consigo compartilhar aqui minha, minha tela. Agora sim. Fábio, não sei se você viu uma notícia curiosa sobre. Vamos ver se a gente consegue trazer uma notícia ou outra. É, curiosidades, alguns fatos relevantes, mas essa daqui foi uma curiosidade, eu achei interessante. Homem minera criptomoeda com Tesla e fatura R$ 4.500 por mês. <laughs> E o mundo é muito engraçado, muito curioso. Nossa, o Fabião. Cada uma. Cada uma, né? O que que tá por dentro dessa matéria, tá? É que a Tesla, para quem não sabe, é um carro elétrico e você precisa basicamente de energia para minerar Bitcoin. É, e aí você pensa, ora, mas. E o tempo de vida da bateria de um Tesla, então? É um absurdo. Um carro de 50 a 100 mil dólares? Como assim você vai usar para essa, essa função? Aí é que tá. Os primeiros compradores de Tesla tinham uma, um incentivo que a recarga era gratuita. E aí, vitalícia. Tá? E aí, o cidadão ele minera Bitcoin. Quem quiser mais, essa matéria está rodando aí na internet. É, agora que ele, que ele falou isso na internet, logo, logo vai ter alguma cláusulazinha do contrato é. lá que ele vai perder essa recarga gratuita. Só isso, só isso. Com certeza absoluta. E inclusive isso já é parte da matéria. Fala justamente isso, Fabião. Ele, bom, de cara já vão, já tem, né? Já vão ter cláusulas prevendo esse tipo de coisa, e provavelmente ele vai perder essa garantia, esse benefício, porque é um uso, obviamente, não previsto, não previsto. <laughs> não previsto. Claro, Mas, claro. enfim, é uma curiosidade. É que eu resolvi trazer. Deixa eu pegar meu TradingView. Trading view, ele fica ele tá tá branquinho aqui, mas a gente vai dar uma vou dar uma arrumada nele rapidinho. É... quem vai chegando com a gente? Bom dia, bom dia. Ó, não se esqueçam, deixem um like. Já temos aí, já batemos a marca das 20, 20 pessoas e temos 10 likes. Tem algo errado, Fábio? Ou não mas estão O pessoal está Não acordando atenção na gente. Ah, é verdade, eu acho. Eu acho que é isso, Fábio. Bem, Bem, bem lembrado. Mas vamos Deixa eu ver pessoal. se eu consigo botar aqui o padrão de cor é, para eu trabalhar com o padrão com fundo escuro. Enquanto isso, se alguém tiver alguma, alguma questão, fique à vontade aí. Eu estou só ajustando aqui o Trading View para que a gente comece com o tema escuro, tá? Opa, agora sim. Dá, dá uma olhada como fica a minha tela. O que, que eu estou fazendo aqui é, para vocês verem? Tava branco já, já não tá mais branco. E agora eu vou colocar aqui o padrão de cor, tá? O padrão de cor que eu utilizo tem um padrão de cor aqui é vermelhinho, mas agora já tá ficando no jeito, tá bom? E o Bitcoin, Bitcoin ainda caindo? Bitcoin morreu, Fábio? Bitcoin morreu. Faleceu, faleceu. <laughs> Ah, cara, é... isso daí a gente já comentou, e, e todos os. os, os é, os, só uma brincadeira. Sim, claro, os analistas têm é, dito isso. Ou seja, o Bitcoin, conforme ele vai avançando com derivativos para o mundo, vamos dizer assim, mais real, ou seja, com ETFs, com contratos futuros, etc. e tal, o Bitcoin uhum. está cada vez mais se comportando como um ativo de risco. E ele vai se afastando um pouco daquela tese que muitos usavam para enaltecer de uma maneira, eu digo, artificial, o Bitcoin, chamando-o de ouro digital, ou seja, o Bitcoin é reserva de valor. Né? Muita uhum. gente enchiu o peito para dizer: não, eu compro o Bitcoin porque é reserva de valor. Cara, muito cuidado com essas verdades absolutas, ditos, ditas assim, sem um embasamento, né, Felipe? Palavra bonita, Sim. termo bonito, né? Reserva de valor. Cara, mas busque entender o que é uma reserva de valor então, é, antes de fazer um investimento com base nessa premissa. Tá? Exato. Não estou querendo dizer que você não deva comprar Bitcoin. Longe disso. Eu já comprei, Felipe, compra. Mas se você vai comprar, compre pelo motivo certo, com as expectativas certas, né? sabendo o que você pode esperar, tanto pelo lado positivo quanto pelo lado negativo. E quando a pessoa fala que, ah, que, que que tal produto, que tal metal, ou nesse caso é uma reserva de valor, ele está querendo dizer para você que quando todos os outros ativos estiverem caindo, os investidores vão correr para esse ativo e ele vai se valorizar. Assim como são o ouro e o dólar, que realmente são considerados reserva de valor. Né? Quando a gente tem problemas. Uh, ou num país ou até a nível mundial, como foi a pandemia, realmente os investidores por medo da, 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 por, por medo, por insegurança, eles se desfazem de seus ativos de risco e vão para ativos com o menor risco possível. Por exemplo, o ouro, dólar, títulos dos governos, o título do governo brasileiro é um, é um título uh, com uma boa segurança, é óbvio que o título governamental mais seguro do mundo são os títulos emitidos pelo Tesouro Norte-Americano. Tá? Então, voltando lá no início, cada vez mais o Bitcoin vai se comportando graficamente e a análise, a comparação do gráfico dele com os acontecimentos na macroeconomia, ele vai se comportando como um ativo de risco, como ações, como uh, moedas especulativas, etc. E tal. Por isso que, aproximando-se cada vez mais de uma provável uh, uh, mudança nas políticas uh, de incentivo do Federal Reserve dos Estados Unidos, onde ele cada vez mais aponta a tendência de que vai ser necessário um aumento gradual nas taxas de juro, consequentemente o, o Tesouro americano vai estar pagando um pouco mais de juros para os detentores de títulos do governo. E também o Fed vai começar a revender os ativos que ele comprou para jogar dinheiro na economia. Então, o que, que acontece? As pessoas que não tinham opção, né? Puxa, vou investir no título do, do governo americano, mas esse título paga menos, eu vou receber menos do que os dividendos que a ação A, B ou C me paga. Então, eu vou para a ação A, B ou C. Quando há uma expectativa de o título pagar, uma taxa de juros que supere um pouquinho os dividendos de uma ação A, B ou C, muitos investidores vão deixar esse risco, porque a investir em ações é um risco, e vão correr para o tesouro americano, porque ele está pagando igual ou um pouquinho menos do que o dividendo que ele recebe ali naquela ação. E o, o Bitcoin está uh, se comportando assim também, quer dizer, muitos investidores que não tinham alternativas seguras com um yield adequado eles dentre outras coisas correram por Bitcoin agora que há uma sinalização que eles vão poder ter um retorno com um investimento seguro eles começam a tirar o dinheiro dos investimentos mais arriscados e se preparar para ir para os títulos do Tesouro provavelmente, provavelmente, nesse caso Fábio maravilhoso maravilhoso para variar Vamos. falei demais né vou ter que começar o bom dia às seis da manhã Nada, que isso. Foi profundo, foi ótimo. Quem gostou, quem gostou, bate palma. Quem gostou, bate palma aí nos comentários. Quem curtiu essa, essa explicação do Fabio aí. E foi interessante você ver. A gente trouxe uma curiosidade, uma matéria do, da mineração no Tesla. E, e quando eu faço a brincadeira, Bitcoin morreu. Você traz uma explicação que eu acho genial. Genial e com certeza agrega demais na vida do trader. Ô, Fábio, vou aproveitar o gancho. Deixa eu falar uma coisa com vocês, pessoal. Seguinte. Uh, nesta quinta-feira. Nesta quinta-feira. Ó, o Fábio me olhando agora, pensando. O que, que ele vai inventar ao vivo? Que ele não falou nada comigo nessa quinta-feira. Então, assim, nesta quinta-feira, às 20h23. Anota aí aí, tá bom? 20h23. Até, até eu vou anotar, peraí. <laughs> Vamos fazer um aulão. Tá? Um aulão. Super especial, como alcançar a liberdade financeira com uma hora por mês? Isso mesmo. Quem tiver aí, se tiver alguém da minha equipe também, vamos lançar isso aqui nos comentários, deixar aqui embaixo e vamos é, convidar também vocês que estão aqui no YouTube. tá? É, é uma live que a gente entrou vários esquadras novos, ou seja, vários novos alunos na Flood School e eu quero fazer uma live. Uh, e eu pensei, putz, eu posso fazer direto exclusivamente para a esquadra, mas também posso fazer para os futuros esquadras, para os day traders que nos acompanham, que eu ainda não tenho oportunidade de entrar para a Floyd School. Então, eu vou fazer aqui no YouTube, na próxima quinta-feira, às 8h23, eu dei um tema para ela: como alcançar a liberdade financeira com uma hora por mês. Olha, o que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar a minha planilha de custo de vida mensal, e aí eu vou. Fazer dois exemplos para vocês entenderem de maneira bem. Eu tenho um vídeo aqui explicando detalhadamente como preenchê-la, mas eu vou trazer o conceito para você chegar no seu custo de vida mensal. Como você descobre o seu patrimônio necessário para alcançar a liberdade? Tá bom? Então a gente vai fazer esse exercício junto também numa outra planilha. E eu vou te apresentar um método de investimento que requer aí no mínimo no mínimo, não, desculpa é no mínimo 10 minutos. Vai no máximo uma hora por mês, exatamente. Em até uma hora por mês você consegue e construindo o seu patrimônio para que gere uma renda passiva, você alcança a liberdade financeira. Eu vou te mostrar o que eu faço na prática, vai ser nessa próxima quinta-feira às 8h23, então anota aí, vai ser aqui no YouTube. Convida seus amigos, convida não só quem quer ser trader, quem quer ser trader e quem está buscando a consistência, é obrigatório se tornar investidor. Mas essa live serve para todo mundo, para todo mundo que quer investir na Bolsa de Valores Brasileira, que precisa de um método, um método simples que precisa apenas de uma hora por mês, Fabião. Eu vou mostrar tudo isso na quinta-feira. Acho que vai ser bem legal, tá? E vem muitas novidades também pela Flood Trade, mas aí a gente fala num outro momento. Vem coisas boas aí, provavelmente já está ensaiando algo aí, é, para que seja semanal também. Mas isso a gente fala depois que a gente realmente não, não estruturou. Assim, quer dizer, estruturado tá, mas a gente não, não bateu o martelo. Beleza, Fabião? Vamos que vamos, vamos porque lá. esse valor de Bitcoin foi legal e, e eu tenho Bitcoin na carteira e o que o Fábio falou é perfeito. Bitcoin não é reserva de valor. Uh, as pessoas acham que dólar é investimento, dólar é uma moeda, sofre inflação. Se você tem mil dólares hoje, ela continua sendo mil dólares daqui a um ano. Continua sendo mil dólares daqui a cinco anos, então o efeito inflacionário ocorre também no dólar. As pessoas acham que não, as pessoas confundem, Fábio, porque enxerga uma operação de câmbio, compra o dólar valendo dois reais, aí está valendo sim. falando nossa, mas é um baita investimento. Não é um problema, investimento. O, pro, o problema. O problema, o uhum. problema aí com o dólar, Felipe, ele ele tá porque geralmente as pessoas não, não estão acostumadas a levar em consideração o efeito da inflação. Né? Exato. Então, eu compro o dólar e compro um dólar hoje por 100. Amanhã está 110 reais. Ó, ganhei, que investimento é. que eu fiz, ganhei. Pode ser que em alguns momentos de turbulência a valorização do dólar frente ao real supere a inflação. Mas no médio e longo prazo isso não, não acontece porque, como você falou aí, o próprio dólar é inflacionado, ele tem problema de inflação. É. Os Estados Unidos estão brigando lá agora com uma inflação na casa de 5, 6% ao ano. Ou seja, o dólar está perdendo o valor de poder de compra. Exatamente. Isso a gente pode falar um pouquinho também nesse aulão, e a gente vai falando ao longo dos bom três Cara, dos bom eu falei um bom Eu brinco às vezes com esse sotaque é, é, de São Paulo, né? De, sei lá, de é, porteira, né? Cada lugar fala de um jeito. Mas, mas saiu completamente o sotaque italiano, né, que é o buongiorno. Mas bate, por que, que tu falou ah, que cada lugar fala de um jeito, tio? Não entendi. Não, no sul não, no sul é outro outro, outro, outro idioma. Não, aqui se não, che, tá louco. Bah, se tu falares, se tu falares de como uns Pô, é sulista... eu acho tri legal que tu fala, cara, mas pelo amor de Deus, né? Mas pelo amor de Deus, né? É, pega leve. Imagina se chamar o Filipão de cara e você começar um bate-papo assim, mais. Carregado de suco. Mais aquecida, é. É, bom, e, bom. e o tia também, né? Vamos que vamos, pessoal. Fizemos... É, acho que falamos demais, não mostramos o gráfico. Ô, Fábio, isso é uma característica do bom dia. Gente, a gente. Tem hora que eu, eu vejo você comentando aqui, igual hoje, comentando do diário, eu fico pensando, cara que a gente pode fazer sempre para melhorar? Enquanto você está falando, eu estou tentando pensar em algo para melhorar e eu tenho certeza que o contrário é verdadeiro. Eu estou falando, você deve estar pensando, pô, filho, pode, posso dar o um toque nele, nisso, nisso, naquilo. E eu fiquei pensando, cara, será que quem está nos acompanhando quer ver mais gráfico? Mas no final das contas, Fábio, é, é, eu acho que a gente, é claro que eles é que mandam o feedback deles, a gente vem recebendo e vem sendo positivo. Eu acho que é um pouco disso. O gráfico, ele, ele é óbvio que é importante, mas a gente tenta aqui, através do Bom Diogo, construir um mindset vencedor. E é isso. Sim. Quando o Fábio está falando, pessoal, presta atenção. Esqueçam esse, esse negócio que tem está infestado aqui na internet de gráfico, de historinhas, de gráficos prontos. Porque chegar e fazer análise técnica em cima de gráfico que já aconteceu é mole. É mole. Eu ensino alguém, em uma semana, a pessoa vai dar show. Se ela tiver uma didática legal, tiver uma, se ela falar em público bem, ela vai arrebentar. Então, cara. Foca no mindset, foca na construção, foca no que o Fábio fala, foca no que eu falo. Tentem, tentem separar o joio do trigo. Esse ditado é mais velho que não sei quem, mas é um pouco disso, né, Fábio? Não, com certeza, com certeza, Felipe, porque uh, vocês uh, talvez não tenham ideia... Do quanto essa questão que a gente chama de mindset, ou seja, que é o seu estado de espírito e aquela voz que vem lá de dentro para você e começa a dizer faz assim, faz assado, etc. tal, como isso tem influência nos seus resultados. Tá? Pode ter certeza que eu não sou imune a isso, o Felipe, que está aqui do meu lado, tampouco é imune a isso. Né? O exercício está em saber reconhecer quando isso vem e aí você tentar racionalizar e não atuar por esse sentimento ou do medo ou da ganância. Mesmo assim de vez em quando vai acontecer, você vai se deixar levar e vai atuar. Mas aí entra a principal ferramenta que é o gerenciamento de risco, né? Você se dizer todo dia para si mesmo, eu nunca vou passar do meu gerenciamento de risco, eu nunca vou passar do meu gerenciamento de risco. Máximo de perda meu do dia, eu paro e não opero mais. E essa é a primeira, essa ferramenta não dá para abrir mão. Exatamente. É muito importante, é muito importante. Tomara que todos que estejam aqui, futuros esquadros. A gente está rompendo agora a barreira dos 23. Esse 23 é fantástico para a gente. Todo mundo sabe disso. A gente opera nesse 23. <laughs> a gente adora operar o 23%, que a gente batizou de Brunelão. Brunelo, né? O Brunelindo. Tem de tudo. E assim, enfim, não vou nem começar a falar dos 23 aqui, que, que tem muita coisa boa. Vamos lá. É... Deixa eu mostrar na tela e a gente vai falar do gráfico. E ainda no final desta live eu vou mostrar um detalhe também interessante. Vem um cupom também de desconto para quem quer se tornar aluno Floyd School, quem quer se tornar esquadra a Família. Um, deixa eu compartilhar minha tela. Ontem foi muito legal, Fabião. Ontem eu é, é, tenho uma esquadra nova que entrou né, na semana passada, e como todos sabem, toda esquadra tem acesso ao meu Telegram pessoal e pode mandar para mim em texto, áudio, e eu respondo em áudio, respondo em texto, respondo em vídeo, eu respondo sempre. Tá, respondo sempre. Hoje somos 80, rompemos o top histórico dos 80, vamos rumo aos 100 e com qualidade, sem pressa, com qualidade. É, então, espero que se a gente chegar a 800, a 1000 esquadras, eu consiga responder. É claro que vai chegar um momento que eu vou precisar de mais ajuda ainda, hoje eu já tenho ajuda. E é, é muito bacana, é muito gratificante responder, trocar uma ideia e perceber que às vezes você fala ali um minuto, dois, três minutos e às vezes abre a cabeça e já valeu todo aquele investimento é, de um ano inteiro. Então é só o começo, vamos que vamos. Pegando emprestado esse slogan do Nubank. Deixa eu, deixa eu colocar aqui. Fabião, tá na tela o gráfico. Vamos mostrar o gráfico, né? Vamos lá. A gente tem. Opa, tá acelerado demais. Olha, eu vou puxar, eu vou puxar, eu vou puxar as orelha, como se diz aí, né? eu vou puxar as orelha aqui de quem fez o quem desligou o filtro? Só porque eu sei que deu ló, sabe? Porque, enfim. <laughs> ah, eu já sei, né, que aconteceu, então hoje eu vou puxar as orelha. <laughs> eu não tava nesse mercado, que é Olha, a minha aqui, cara. ó, pode pegar, pode pegar. <laughs> o mercado é muito curioso. Ó, 9 horas da manhã a gente traça a primeira toscana. Toscana de alta mercado foi e tal. Corrige. Pronto. 9,34. Filtro de horário, ok. Filtro de amplitude. Vou ter que colocar. Eu coloco sempre. 410. 405 pontos. 405 Bom, então se o filtro de horário são 450 pontos, ninguém opera. <laughs> é brincadeira, pessoal. A gente opera sim quando aparece um Brunello... Quando o custo-benefício é interessante, a gente opera, tá? É só uma brincadeira. Eu não peguei, eu pegaria esse Brunello. A gente precisa ser coerente sempre. Agora vamos lá. Foi esse Brunello aqui, Fabião, de 9,44? Exatamente, Oito. exatamente. Média aí, confere, Felipe. Ele dá a segunda parcial lá no rompimento. Legal, vamos lá, vamos colocar. O stop, vou só puxar o stop aqui. O stop de. Nossa, é muito barato, percebam? Sim. 190 pontos. E, e a entrada, a entrada ficando aqui em 535 aproximadamente, deixa eu colocar aqui para vocês verem o desenho, que isso aqui é uma coisa que o Fábio fala, a gente trabalha é bem legal. É isso aqui, ó. Tá? O, a primeira parcial ela tá bem antes do, do teste da máxima, e a segunda parcial está justamente no teste Ainda. da máxima. Então, cara, ok, né? Interessante essa operação. Eu vejo Ou seja, um já, ponto... é, já é uma segunda parcial que quando o preço vai se aproximando ali, a gente já joga na cara, né? Já está apto para fazer a realização Exato. dela, não precisa ficar esperando até chegar ali naquele ponto. Exato. Exatamente. E, e, e RR, né? se a gente entra Sim. com o Brunello, lote com as e vem, vem para a máxima, é RR já, com certeza, para todo mundo. Tem um aspecto aqui que eu não gosto, que eu tô vendo agora. É muito fácil falar agora, mas eu entraria, igual o Fábio, igual a maioria dos esquadras, tá? Eu entraria. Só que eu comento isso ao vivo, na sala. Não sei se o Fábio já matou a charada, mas eu olhei aqui e eu já vi um, um desconforto, tá? Que é justamente a entrada desse Brunello. A entrada desse Brunello tá aqui na região já dos 50%. O que que significa isso? Tá? Um Brunello, a gente gosta do Brunello quando a entrada é... Na região do Brunello ou por aqui, tá? Quando ele começa a subir, ou seja, ele vem aqui para 38, já começa a ficar desconfortável. Quando ele vem para 50, mais ainda. Quando ele vem para 61, a gente quase não faz, porque normalmente não dá nem amplitude, tá? Então isso aqui é um desconforto. Por quê? Porque o Brunello ele toca aqui embaixo, mas a entrada é bem aqui em cima, tá? É bem aqui em cima. E ele fica sem aquele... Porque o que a gente vê no Brunello? Quando ele bate naquela região ele troca a polaridade, a gente espera que ele reaja. Nesse caso, que os compradores reassumam o poder. Tá? Mas eu faria igual. Eu acho que vale esse, esse complemento, Fábio, para que nos próximos pregões, as pessoas que não são squad, não têm como acompanhar a gente todo dia na sala, possam levar isso em consideração. E eu acho que é muito interessante levar. Tá? Se o Brunello ele tiver como entrada muito distante da região... É, talvez não faça talvez não faça vai depender de mas, depende é, mas essa, aí depende da régua que tu usar para medir essa distância né Felipe nesse caso a régua que Sim. eu usei foi o tamanho do stop e ficou Sim. mesmo assim ficou com um stop barato super adequado né se nós Sim. tivéssemos o um índice com um pouco mais de amplitude essa mesma situação provavelmente se traduziria num stop bem mais caro mas aí cara então por isso que a gente operou ou seja é de se esperar, né? Como aconteceu aí quando o preço toca o Brunello, você tem uma rápida reação da força contrária, que foi o que aconteceu naquele candle ali que deu entrada. Ele logo já subiu invadindo a 38 invadindo a 50. Exato. E como como a medida ficou dentro do parâmetro, quer dizer, eu deixei meu stop com os 200 pontos. Que nasce legal a operação. Perfeito. Né? Então faria isso igual, faria, ele, faria ele igual. Operou, isso aí. faria igual. Faria exatamente igual. Isso aqui é, é, é interessante porque é, é um ponto a ser observado, tá? Claro, não, não é pra... sem dúvida é muito importante não, destacar, é muito importante é, é. trazer todos os aspectos de, um, de, um, de, um, de uma negociação, né, de um trade, sim, sim. porque tudo isso que nós estamos aqui daqui a pouco levando dois, três minutos para explicar para vocês, você tem que decidir ali na hora, é. em segundos. Exato, em segundos. E é porque... que, além de decidir em segundos, você tem que ficar uh, mentalmente Conformado com a sua decisão e o resultado que vai ter dela. Por exemplo, ah, não vou entrar, e aí o índice explode, vai embora e não volta nunca mais na Toscana. Você tem que ficar conformado, cara. Eu tomei essa decisão, é. baseado nesse, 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 nessa análise, e, cara, errei, pronto. Assim como eu, tomei a decisão de entrar, fui estopado. Cara, eu tomei minha decisão, eu sou responsável. Não tinha nem o Felipe para botar a culpa nele, que a gente sempre brinca, né? A culpa é minha, eu boto em quem eu quiser. <laughs> Exato. E, e foi assim, mas eu, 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 eu tomei muito cuidado de explicar para todo mundo na sala, porque nesse momento o Felipe havia saído e eu estava na sala. Eu tomei cuidado de explicar para todos que era uma operação que a gente estava uh, deixando de lado o filtro de amplitude, que era importante. Né? Então, assim, eu, eu falei para todo mundo, galera, eu vou entrar, mas vocês façam a sua análise. A maioria do pessoal que está na sala operando com a gente. Já está entendendo o setup, já está entendendo os riscos e eu expliquei os riscos. Olha, não tem Sim. o filtro, né? Ao não ter o filtro, ah, Fábio, por que que significa que ainda não tem o filtro? Significa que o mercado ainda está indeciso. Passou às nove e meia da manhã, mas o mercado ainda não tem uma tendência muito clara, né? A gente ainda não tem uma força vencedora nesse momento. Pode ser que a força vencedora esteja se confirmando agora com esse Brunello. Pode ser, pode ser que daí ele rompesse e fosse embora. Mas é um pouco mais arriscado do que quando você tem mais do que 450 pontos de amplitude. Sem dúvida. O que o Fábio comentou, né? Alguns segundos atrás é isso aqui, né, Fábio? Uh, o mercado poderia ter feito esse movimento. Ele vai, corrige, bate no brunello e vai embora, e depois não volta até uma nova Toscana. E ele pode ficar engrenando uma alta. O que, que acontece nessa situação? Você vai ficar arrependido o resto do pregão. Né? Uhum. Então, tomou a decisão, é isso mesmo, opera e vai embora. É, e agora é muito fácil falar, né? Ah, por que, que operou? Não, não tem essa historinha, que a gente faz todos os dias, a gente tenta trazer e engrandecer você enquanto trader dentro desse modelo operacional. E quem faz outro operacional tira proveito do mindset, porque aí os problemas são 99% similares. O mercado fez esse movimento, o mercado veio, veio estopar, né, Fábio? Enfim, aí. Vamos ele chegou a avançar, chegou a pegar a primeira parcial, pegou a piramidada e depois voltou tudo. É vero. Putz, carinhosamente ele só pega a primeira, Isso. E depois ele desaba e dá o stop. Isso torna a operação um pouco cara. É, mas aí novamente, o, o conceito técnico do, do, do stop que a gente faz, ele se confirma, ou seja, veja bem, não fomos violinados, aquela lá que o índice vem, pega o teu stop e vai embora. Ele Exato. nos estopou porque ele inverteu a tendência do dia, ele mergulhou. Olha só. Então, ou Exato. seja, eu prefiro ter tomado esse stop aí do que alguns operacionais que não têm stop. E aí, olha o tamanho do prejuízo. É, vale uma observação, né, Fábio? Só o seguinte, assim, é, na, minha, na minha modesta opinião, é, operacional que não tem stop não é operacional. Trader que não tem stop não é trader ainda. Tá? Ah, Felipe, você está sendo muito, muito injusto, você está sendo muito agressivo com quem tem um operacional que não tem stop. Quem não tem stop ainda não sabe operar, tá? Quem não tem stop não é trader. Trader que é trader tem stop. Seja aqui no day trade ou no swing trade. Tem que ter stop. O trader que ainda não tem stop não aprendeu a operar o mercado. Posso, pode anotar, pode escrever. Crava isso. Quem não aprendeu a estopar não sabe operar. É isso mesmo. O trader precisa aprender a estopar. É uma das coisas mais difíceis que tem na nossa vida. Ah, você é investidor, é carteira da liberdade, você não tem stop, você só compra, é holder, você não, não, não interessa, você vai fazendo preço médio porque você só investe em boas empresas. Maravilha, perfeito, coisa linda. Ah, não, eu sou trader, mas eu não stop. Desculpa. Esquece a parte que você é trader. Você ainda não é trader. Você precisa estopar. Você precisa aprender a estopar. Bota isso no teu caderninho. Cola no teu monitor. Um dia, um dia, o mercado vai levar teu capital. Já levou várias vezes o meu. Já levou várias vezes. Eu sei do que eu estou falando. Eu já escutei grandes, grandes mestres dizendo a mesma coisa que eu estou dizendo. Se você não tem stop, você não é um trader. Tá bom, Fabio? Que isso fique claro, porque claro, perfeito. As pessoas precisam ter estratégias. As estratégias são diferentes. E aliás, a gente tem uma mesa proprietária. Hoje, quanto mais operacionais tiverem na mesa real, ou seja, que mais traders passem para nossa mesa e que tenham operacionais diferentes, mais interessante, mais diversificado fica o risco da mesa. Eventualmente, muitos traders operam a Toscana e a Toscana vai mal nesse determinado dia. Cara, a gente tem outros operacionais batalhando, trabalhando e ganhando dinheiro naquele dia. Equilibra as contas. No final, a gente quer lucro no dia, no mês, no ano. Tá? então a gente quer sim operacionais diferentes na mesa, apesar da gente confiar plenamente no nosso setup e saber que se nós tivermos assim 50 traders operando a Toscana teremos variações no próprio dia por causa das micro decisões que acontecem no setup tá bom? então muita atenção nisso se você não tem stop me chama no privado, se você é esquadra e ainda não tem, aliás esquadra tem stop vamos lá, isso, isso, isso eu não tenho dúvida Fabio, o mercado corrige, será que ele vai dar uma oportunidade? Aqui você já estava baleado. Ah, veio o payroll. Ah, aí tava... veio o payroll, claro. Você claro. já estava inteiro, né? Só sim, sim um eu estava inteiro, mas o, o que, que acontece? Se a gente tem uma operação um pouco antes do payroll, a gente até entra sabendo, né? Como a gente sempre comenta na, na sala, que a gente pode tomar um stop rápido ou bater o RR rápido. Mas uma vez que eu não tive a operação antes do payroll e veio o payroll, eu, eu falei na sala que eu tomei a opção de esperar. Ah, vou esperar até quanto? Cara, não sei, eu ainda não tenho um operacional assim. Ah, não, quando tiver payroll, espera X candles para operar. Não, eu decidi operar, diminuir, pelo menos diminuir um pouco a amplitude dos candles, ao o tamanho desse pavio, né? para depois pensar em fazer alguma coisa. Maravilha. Fabião, então tu esperou o mercado dar uma ajeitada, imagino. Isso. isso. Aqui ele deu uma toscana de venda, mas ainda estava... Proveniente do a, a, a movimento gente, de, a de, gente, de. A gente Perron, teve né? traders. Tivemos traders que operaram, que, que entraram nessa toscana aí. Mas Legal. tudo bem, eu tenho certeza que entraram com a consciência dos riscos. É isso que importa. Você não entrou. Estava no movimento não de ferrou ainda, né? É, ainda estava bastante confuso. Sim. E foi, foi lucrativo? Eu não sei. Eu, eu, eu acho que ela pegou período... a primeira parcial e voltou. Se ah, piramidou, piramidou pegou, pegou piramidada também. Foi bom, deu 270 pontos. Interessante. Quem só fez essa daqui pode ter batido RR. Curiosamente, sim, sim. eu não sei como ficou o resultado. Confesso que não sei. Mas é perigoso sim, tá? Isso é importante. Deu no... 10,5, Payroll. 10,32, 10,34, sim. Tá, na... tá ainda naquela oscilação do Payroll. Claro que tá. É, eu não sei se eu operaria. Tá. Então, é, eu negativo. Aqui... Eu tava é. negativo aí também. Então, achei uma soma de riscos que não era vantajoso eu operar. É aqui eu acho que eu operaria, eu Felipe operaria. Sim. provavelmente eu operaria porque é, é para mim a Toscana, enfim, 10,5 eu não opero. Se eu, se eu assim, tem que abrir uma operação. Igual aqui, ó, 10,28 deu não foi um doji, tá? Mas se fosse um candle preto, 10,28, o candle de 10,5 violasse... não, eu não botaria uma ordem aqui de jeito nenhum. Porque ele pode pegar minha entrada, me estopar e depois ir a meu favor, uma loucura. Agora, uma coisa de payroll que eu já falei e tem aqui no, no nosso canal do YouTube: se eu estou posicionado e venho o payroll, simplesmente vai acelerar o meu processo de ganho Sim. ou de perda, tá? o gain ou loss. Só que, é claro, se eu tiver extremamente pesado, eu já não opero pesado igual eu já operei, por exemplo, acima de 100 contratos, eu diminuiria minha mão, certamente. tá? Eu não ficaria posicionado com muitos contratos na mão, não. Hoje eu falo isso porque eu fico, eu fico posicionado aí com 20, 30 no máximo contratos, tá bom? 40 às vezes, mas aí 40 eu não estaria também, tá? Levem isso em consideração, porque é muita volatilidade, você pode estragar aqui um, dois dias e pode pular teu stop numa facilidade, mesmo com o stop offset todo calibrado, todo regulado, pode pular 500 pontos, 1.000 pontos e você vê que você está em, em apuros, seu MRD vira um MRS que vira um MRM, o máximo de risco mensal, beleza? Depois veio outra operação, então, Fábio. Opa, veio. Veio esse essa, brunello? Essa, essa daí eu fiz. Essa daí eu fiz. Legal, isso aqui foi um outro brunello, pessoal. Também deve ter dado loz, né? Safadinho, Safadinha! A gente gosta tanto do um né? Quantos Sim. pontos deu? 155 pontos. É ruim porque ele, ele aciona, parte, ele dá a primeira piramidado. parcial, pega a primeira piramidada e volta na cara. Realmente aí vai para o stop. E é isso que aconteceu, um dia difícil. Ah, Sim. foi dia de payroll? Não, a gente falou, o Fábio falou no início do, da transmissão, não é porque foi dia de payroll que foi ruim, tá? Não é por isso. Poxa, deixa eu só agradecer. Fábio, olha só, temos 26 uh, pessoas, 26 esquadras e futuros esquadras nos assistindo e 26 likes. Poxa, que, que incrível, que legal. Grátis, é grátis, Emília. Isso é muito importante para o nosso trabalho. É, quanto ao gráfico, eu acho que foi. Eu acho que o dia que a gente poderia mostrar foi esse. Tá? Aqui já deu deu 11 horas. Será que tivemos mais operações? Vamos dar uma olhada aqui se tivemos mais operações. O, o, sabe que no início, Felipe, hum. uh, uh, houve momentos em que eu, né, influenciado pelos estudos e por outras informações que eu tinha no mercado, no início eu não operava sexta-feira de payroll. Né? Ah não é muito perigoso não sei o quê e a, a sala ao vivo e fazer parte da esquadra me mostrou que cara não existe uma verdade absoluta então havia dias que eu ficava sem operar por medo do payroll do payroll, e a galera tinha feito grana na, na Toscana né então eu resolvi é. cara então não, não tem não tem como você adivinhar como você dizer que ah, que vai dar que não vai dar aí eu resolvi começar a operar e foi maravilhoso. Essa sexta-feira a gente estopou, beleza. Mas eu, eu lembro três meses seguidos que o payroll foi maravilhosamente positivo para nós, para o nosso setup. Entendeu? Então, assim, a ah, por causa disso eu mudei o meu operacional nessa sexta-feira. Não, eu busquei operar dentro daquilo que eu tenho como a minha forma de operar, né? E, e sempre falo para o pessoal, ou seja. A minha compreensão, não só do setup toscana, mas a minha compreensão, a minha autocompreensão de saber já que como eu estou reagindo, principalmente aos eventos adversos, ou seja, o que é um evento adverso, tomar stop, ficar no negativo, como eu já sei como eu reajo e acho que estou reagindo bem, então eu me dou o luxo, inclusive, de fazer operações que não se encaixam assim perfeitamente naquilo que o Felipe preconiza dentro do setup toscana. Até porque aquilo que a gente preconiza, que o Felipe principalmente preconiza, ele tem muito cuidado com o trader que está iniciando, que está construindo o seu mindset, que está buscando entender o setup. Então, o Felipe tem muita preocupação com a proteção dessa pessoa que está no início. E eu considero que eu já estou um pouquinho mais para frente, porque eu já conheço bem o setup e eu já me conheço bem. Então, eu me dou a liberdade de fazer algumas operações ou não fazê-las, né? Por quê? Porque eu sei que isso não vai afetar o meu mindset. Por exemplo, o Felipe acabou de falar que naquela operação anterior ele teria feito, eu não fiz, eu poderia ter feito dinheiro ali. E como é que eu estou agora? Puxa, cara, por que que eu não entrei? Mas eu sou um burro, sou... Não, cara, eu tomei uma decisão baseada no que eu analisei do momento e eu estou super de acordo com a minha decisão, bola para frente. Tomei a decisão de entrar em duas em dois, em dois Brunelos que me estoparam. Bola para frente, passou. Vamos lá, hoje é outro dia e assim vai. Perfeito, Fábio. É isso aí, pessoal. Isso é mindset, hein? Vamos construindo mindset. Olha aqui, é, enquanto a gente acelerou o gráfico, Fábio, olha o que aconteceu. <laughs> Era 11h32, deu uma, deu uma RT61. Essa daqui você não chegou a fazer, essa você já aí, tinha parado. Aí, é, aí eu já tava com 1.180 negativo, quer dizer, eu teria mais o quê? 300 reais só. Então eu Entendi. fiquei de fora, mas eu fiquei acompanhando o nosso amigo Dani Presto, dando uma ajuda para ele aí. Ele também estava no negativo, não tanto quanto eu, e ele uhum. foi indo, foi indo e recuperou o dia dele. Depois, inclusive, depois que nós fechamos a sala, eu fiquei muito contente, uhum. nós acabamos fechando a sala, ele seguiu operando sozinho, realizando as entradas uhum. da Toscana, e depois uhum. ele publicou lá no grupo que ele recuperou o dia dele, que estava menos 600, mais ou menos, menos 700 reais. Ele fechou o dia com R$ reais positivo. Fiquei que super legal. contente pelo Dani, porque seguiu operando sozinho. Quer dizer que, cara, além de aprender o setup, ele está com confiança. Que bacana, que bacana. Deu outra entrada aqui também. Não sei o que aconteceu mais para frente no pregão. Que incrível. Isso é muito legal. Não sei se ele desaba, se o mercado desaba ou não. Aqui também teria dado outra entrada. Ó. O que aconteceu? Ele perdeu o mínima? Será? Eu nem lembro. E aqui deu outra entrada. Claro que se você fez essa, você não faz a de baixo. Se você fez aqui de cima e ainda tá com o stop, porque o stop ficou bem técnico aqui para baixo, você faz essa nova entrada. Essas foram as entradas aqui, ó, que eu estou enxergando agora rapidinho com vocês. Nossa, essa daqui foi maravilhosa. Da 38. a 38 aí. Que a esquadra Gelli fala tanto. Essa foi uma 38. Aqui foi uma 38 também, aqui, anterior. Que foi maravilhosa. Legal. Se, se fez, foi fazendo, fez essa Toscana, tinha gerenciamento para fazer essa de baixo e essa daqui. Essa foi bem legal. Ela vai praticamente em linha reta durante um bom tempo. Isso é bom. Ó. Foi pelo menos, olha só, uns 500 pontos em linha reta. Isso é maravilhoso. Muito bem, muito bem. É, esquadras, vamos reforçar então o convite. É, para quinta-feira vai ter uma live sobre como alcançar a liberdade financeira com uma hora por mês. Tá? Isso já está aqui. Botei na tela, inclusive. E antes de eu me despedir, deixa eu mostrar para vocês isso aqui, ó. Deixa eu mostrar isso aqui para vocês. Eu tenho mostrado. A esquadra tem crescido, isso é muito interessante. E tem uma oportunidade, eu libero essa oportunidade aqui no Bom no para você, um cupom de 50%. Isso mesmo, para você se tornar esquadra, para você entrar para Flood School. Por dentro da Flood School, tem um vídeo que mostra uma parte por dentro, tá? Que a gente fala. Sobre day trade, sobre a carteira da liberdade, você aprende a investir o seu dinheiro. E quando você clica aqui em Assine Agora, você cai nessa telinha que de 997 a gente está fazendo aí com o cupom de 50% de desconto. Você clica aqui em Assine Agora. Lembrando que você ganha isso aqui, ó, um ano, um ano, deixa eu ampliar, de sala ao vivo, sala ao vivo por um ano, tá bom? Está incluso quando você se torna um aluno da Floyd School. Daí você vai cair aqui, coloca seus dados. Próximo passo, aqui no cupom de desconto é só escrever seja esquadra e aplica. Você vai ver que vai aparecer aqui 50% de desconto. Vai para 498 por ano. Lembrando que você ainda pode parcelar esse valor, tem um jurinhos aqui, fica 10 de 56, 12 48 e 57. OK? Então esse recado, o cupom é, vou deixar o link aqui para vocês na se alguém puder, bota o link aqui para mim nos comentários desse dessa página da Flood School e o cupom de desconto seja ESQUADRA. Enquanto isso, Fabião, reforço Muito novamente bom. esse convite para quinta-feira. Quinta-feira, então, às 20h23, um super aulão como alcançar a liberdade financeira com apenas uma hora por mês. Isso mesmo. Isso não tem historinha não, tá? Vocês vão ver que tem trabalho, vocês têm que trabalhar, vocês têm que produzir combustível, seja com o trabalho de vocês, seja no day trade com uma renda extra, seja através da renda extra do repasse da mesa proprietária, o importante é tu pegar essa grana e investir, investir com o um método que te dê aí, é, que tome pelo menos, no máximo, na verdade, uma horinha por mês, tá bom? É isso que a gente faz com a filosofia e o esquadra de investimentos. E isso que eu vou mostrar. E diretamente para você, porque eu vou fazer um exemplo com uma planilha, vou disponibilizar para quem tiver conosco também essa planilha. E você vai ver de acordo com o seu custo de vida. Qual o valor necessário para você adquirir, o seu patrimônio necessário para você alcançar a liberdade financeira, a tão sonhada independência financeira? Tá? Bom? Isso tudo eu vou falar na próxima quinta-feira. Às 20h23, estão todos mais do que convidados. Bora para o pregão, Fabel? Bora lá. Vamos Minha operar aí, está então. então Vamos embora. Sim. Para você que continua, para você que vai operar hoje, um excelente pregão. E nos vemos amanhã às 8h23. Tchau. Tchau, tchau, pessoal.